Bem-vindos a este guia técnico sobre o Conga 4090. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Conga 4090 faz um barulho estranho. Isso pode ser um sinal de que algum componente interno está a falhar. Muitas vezes, este problema ocorre por acumulação de sujidade ou desgaste de peças, e se não for resolvido a tempo, pode levar a avarias mais graves que comprometam o funcionamento do aparelho. Para resolver este problema, precisas de algumas ferramentas básicas como uma chave de fendas, pinças, uma escova pequena para limpeza, se necessário, peças de substituição específicas para o Conga 4090. Primeiro, vamos abrir o equipamento com segurança. Desliga o Conga e retira a bateria se possível. Usa a chave de fendas para desapertar os parafusos na parte inferior do aparelho. Lembra-te de guardar os parafusos num lugar seguro para não os perderes. Uma vez que todos os parafusos estejam desapertados, utiliza uma espátula de plástico para separar cuidadosamente as partes do dispositivo. Com o equipamento aberto, o próximo passo é localizar o componente que está a causar o barulho. Normalmente, isso pode ser o motor ou o sistema de rotação. Inspeciona visualmente para ver se há sinais de danos ou obstruções. Para extrair o componente defeituoso, usa as pinças para desconectar cuidadosamente os cabos. Aplica uma força moderada ao desapertar os parafusos que prendem o motor. É importante não forçar para evitar danificar os componentes adjacentes. Uma vez que o motor esteja solto, substitui-o pela peça nova, reapertando os parafusos de forma firme, mas sem exagerar na força. Conecta novamente os cabos, certificando-te de que estão bem fixos. Antes de fechar o aparelho, verifica se tudo está em ordem e se o novo componente está bem posicionado. Fecha o dispositivo com cuidado, alinhando todas as partes corretamente e certificando-te de que não há peças soltas. Lembra-te, se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que o barulho estranho volte a surgir, é importante realizar uma manutenção regular no teu Conga 4090, limpando-o frequentemente e verificando se há desgaste nas peças. Assim, garantimos um desempenho otimizado e prolongamos a vida útil do equipamento. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.